Tudo certo com você? Continuando nosso pré-live aqui é a live que vai ser o pré-jogo então a partir de uma uma e meia a gente deve estar entrando ao vivo para falar tudo desse Atlético Mineiro versus Atlético Paranaense por enquanto o adversário mais difícil que a gente vai enfrentar em toda a temporada para a gente entender o nível do desafio não vai ser um desafio qualquer a gente vai sim enfrentar é pela primeira vez na temporada, um time que tá nessa primeira prateleira do futebol brasileiro ao lado de Flamengo e Palmeiras. Então, tenho certeza que, além do fato do Atlético estar poupando suas principais peças, Nicão nem viajou para Belo Horizonte. Você deve ter um Terãs poupado também. Um Vitinho suspenso, tomou o cartão no último jogo do Campeonato Brasileiro contra o Internacional. O Marcinho. Também não deve, ter, não deve ir para o jogo. Então a gente vai ter uma equipe muito modificada e o Atlético naturalmente vai precisar jogar muito bem para derrotar o Galo Mineiro, para derrotar a equipe de Hulk, a equipe do Cuca, a equipe de Nath, a equipe de Zarate, o que a gente ainda vai entender como eles vêm para o jogo. Mas o Atlético a gente sabe que é um time misto e um time que, como eu falei, vai precisar jogar muito bem, mas o jogar muito bem um pouquinho diferente do que o torcedor brasileiro, do que o torcedor do Atlético tem na cabecinha dele que é aquele jogar muito bem agressivo indo para frente atrapalhando o adversário. Eu acho que no futebol você tem o jogar bem com a bola e o jogar bem sem a bola e naturalmente o Atlético vai precisar jogar muito bem sem a bola. Que o Galo Mineiro vai ficar mais tempo com a bola, vai ter mais posse de bola, vai controlar as ações do jogo em muitos momentos, botando o Atlético contra, contra a parede, assim, no seu campo defensivo, isso é um fato. Só que o Atlético não vem se defendendo bem nas últimas rodadas do Campeonato Brasileiro e também das outras competições, seguidamente sofrendo gols, né? Até em jogos que tudo parece estar muito controlado, tudo parece estar na mão do Atlético. Como foi contra o Inter na semana passada, até mesmo contra o Atlético Goianiense os gols acabam é, surgindo, a defesa acaba falhando. Muitas falhas pontuais nessa temporada do Atlético. A gente pode ficar listando aí é, porra, por horas, mas algumas falhas que parecem brincadeira, como o pênalti que o Nicolas mete a mão na bola, como teve a situação também é, do Santos tendo falhas assim que ninguém esperava, a falha contra a Chapecoense. Extremamente constrangedora para um goleiro de seleção brasileira como é o Santos. Ninguém esperava que o Santos ia ceder aquele gol que acabou gerando empate. Então vem sendo erros que comprometem claramente nos resultados da partida. Também teve o gol contra do Zé Ivaldo contra o Santos. Então. O Atlético, em alguns jogos, ele até pode se permitir cometer esse tipo de erro, porque realmente é um time que tem uma força de reação muito forte, uma força significativa demais para depois do gol ir lá continuar insistindo e, e voltar a ter a vantagem do placar, como foi contra o Atlético Uniense, por exemplo, contra. <laughs> por exemplo, como foi contra o América de Cali. Na, na Copa Sul-Americana, um adversário que, por exemplo, o Atlético Mineiro já enfrentou na temporada, a gente toma o gol de pênalti logo depois começa a construir uma vantagem que acaba se tornando uma goleada. Então, até pelo fato da gente vir tomando gols em sequência, a gente começa a desenvolver uma série de, de medidas que protegem o Atlético a não é, sofrer gol e perder jogos. Mas, como eu falei, é um adversário de um nível bem maior, tem um sistema ofensivo bem poderoso, bem poderoso mesmo. O Galo investiu, investe, né? Afinal você tem o, o, o dinheiro para comprar os jogadores, mas também salários muito significativos, como é o caso de Hulk. Então, é um investimento seguido para manter uma equipe muito poderosa lá na frente. O Galo, assim como o Atlético nos seus grandes times, sempre tem esses ataques mais mais significativos como foi no título da Libertadores com o Cuca, onde tinha Bernard, Jô, Ronaldinho, Diego Tardelli, um time numa transição muito forte. Eu acho que esse time repete um pouco disso, um time que quando tem a defesa adversária bem postada, quando está praticando um ataque posicional, tem poucos padrões para gerar espaço, poucas trocas de passe, poucos movimentos coordenados de jogadores. Por exemplo, o lateral vai para lá e o ponta igreja para cá? Não. O Kuka ainda tem um trabalho um pouco primitivo demais, mas não significa que seja um trabalho ruim. Óbvio, ele tem suas prioridades ali, por exemplo, potencializar o jogo do Hulk, botar o Hulk em, em condição de finalização, botar o Hulk nessa é, profundidade, né? tentar botar a Nacho e Zaratio para atuar na entrelinha, você ter os laterais bem abertos para buscar essa profundidade lateral e botar essa bola na área, para ver seus jogadores chegando de trás então existem algumas situações que o cuca tenta explorar mas como eu falei há algo muito simplório ainda bem diferente do Atlético o trabalho do antônio ele é bem mais elaborado nesses quesitos até por não ter tanta força individual então o lado coletivo precisa naturalmente se sobressair e isso é um fato então pensando na escalação do Atlético imaginando um time num 3, 4, 3, eu acho que alguns detalhes podem ficar bem claros. Assim. Óbvio, esse jogo pelas laterais ele precisa ser muito bem controlado para o Galo não ficar jogando bola na área o tempo todo. Não é uma característica que o Galo tenha tanto controle, afinal não tem um centroavante característico ali. Pode ser o Marrone, Vargas, Sacha, mas nenhum é aquele centroavante. Então, de qualquer maneira, é um fato para ser é bem trabalhado. Então acho que Kelvin e Nicolas, que devem ser os titulares da lateral do Atlético, eles vão ter esse trabalho de controlar esse jogo lateral do Galo para não dar tanta amplitude, controlar a largura da linha defensiva, mas também para serem saídas importantes. Né? Tenho certeza que na hora de poupar o Marcinho, escalar o Kelvin, o Antônio Oliveira ele pensa no jogo contra o Fortaleza. No único tropeço do Galo em casa no Campeonato Brasileiro, onde você tem o Iago Pikachu fazendo um belo jogo. E o Kelvin é esse jogador dessa saída. Uma série de limitações defensivas. Uma série de limitações defensivas mesmo. O Kelvin hoje não é um lateral que passa a segurança. Mas é um lateral ofensivamente muito bom. Talvez um dos melhores do Brasil. Então, buscar esse escape com o Kelvin, em algum momento, buscar esse escape do outro lado, talvez com Carlos Eduardo, no lugar do Vitinho. Você vai ter uma saída de contra-ataque muito forte. E é o que eu falei: o Atlético vai precisar fazer um grande jogo sem a bola. Porque com a bola vão ser ataques rápidos, vão ser ataques diretos, vão ser a estratégia de contra-ataque. O Atlético não vai ficar muito tempo com a bola, muito pelo contrário. O atlético vai ficar pouquíssimo tempo com a bola e, quando tiver a bola, ele precisa ser direto, efetivo e eficiente. Então, esses jogadores de velocidade de transição vão ser muito importantes. O meio precisa. Fechar essa troca de passes de jogadores significativos, Tietchan e Alan vendo de trás, o Zaratio na né, entrelinha, então é, se for Richard o titular, se for Christian o titular, os dois vão ter que fazer uma partida impecável. E principalmente a Zaga controlando também a altura. Se a zaga avançar muito, se a zaga fizer uma marcação muito alta, você vai dar espaço entre zaga e goleiro para o Hulk agredir e é tudo que o Hulk precisa. Ter espaço para botar na frente, deixar o zagueiro para trás e acabar marcando os gols. Então, acho que é um jogo, como o Antônio gosta de falar, de padrões óbvios, mas muito difícil de ser marcado. O jogo do galo, é, eu vi os últimos jogos aí, eu acho que ele tem uma deficiência clara é que é a falta de profundidade. O Atlético precisa controlar isso. Não sei se essa linha de três zagueiros, que é algo que vem sendo prometido, vai dar conta. Eu tinha uma ideia um pouquinho diferente de você controlar a largura a partir de um processo que vem é, dos volantes congestionando o meio campo. Então é um cenário assim que eu quero ver o que o Antônio pensou, mas acredito, eu já fiz alguns vídeos falando sobre isso, que o Antônio é um estrategista, o Antônio é um cara com muita teoria e uma adaptabilidade muito grande dentro das suas ideias de jogo, e eu acho que ele consegue controlar alguns sintomas. De deficiência do Atlético, de qualidade do Atlético Mineiro. Como eu falei, não é um jogo para a gente potencializar nossas qualidades, é um jogo para a gente minimizar as qualidades dos caras, é um jogo para a gente se botar no nosso lugar, entender nossas limitações. O Galo Mineiro né, é um time assim que investiu para estar onde está. O Rubens Menin botou muito dinheiro desde a temporada passada, perdeu o São Paulo trouxe o Cuca, que é uma instituição para o Galo, e realmente vem melhorando gradativamente. O trabalho, mas o Atlético Paranaense, como o clube competitivo que deseja ser, o trabalho do Antônio, que sempre fala que os jogadores confiam muito nas estratégias traçadas por essa eficiente comissão técnica que já ganhou do Galo ano passado no Mineirão e a torcida do Galo considera que foi esse o jogo que tirou o título. Afinal, o Galo ficou três pontos é, da conquista e do fim do jejum que vem de, desde 1971. É, então, existe uma rivalidade ali, uma bagagem emocional muito grande. De um Atlético Paranaense querendo acalar a boca do seu forte adversário e realmente dar um recado que tem elenco, que pode competir sim contra os melhores, afinal Palmeiras e Flamengo vão ser adversários daqui a pouco, então dar esse recado é muito importante, é muito significativo, mas para o Galo também é olhar para um fantasma do passado e tentar superar. Vai ser um jogo legal, é aquele jogo divertido de fazer a cobertura, eu tenho certeza que vocês vão estar aqui na live comigo. Então, imagino que a escalação vai ser de Neto. Tiago, Pedro, Zé, Kelvin, Richard, Christian, Nicolas. Agora é minha dúvida: não sei se vai ser Jadson, Cadu e Kaiser ou Terence, Cadu e Kaiser. Mas acho que a escalação não foge muito disso, não. Enquanto o Galo Mineiro a gente vai entender como eles vêm é, para esse jogo. Beleza? Tamo juntando nós, pessoal.